Ok. César. Si parla di noi. 7, 8. Aspetta un attimo che finisco i ragazzi, ma se no non c'è. Cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Giro em lápis em torno da mão e me dou uma luva. E com cinco ou seis riscos é fácil fazer um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, te imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando do Havaí, Pequim, com escalão, pinto um barco à vela, tudo navegando, levando o céu e mar. Rosa grana, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo, sereno e lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar. Bebendo de bem com a vida. De uma América a outra eu consigo passar num segundo. Giro um simples compasso, num círculo eu faço o mundo. Se o menino caminha e caminhando chega no muro, e ali logo em frente vai esperar pela gente o futuro está. E o futuro é uma astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar sem pedir licença. Muda as nossas vidas, depois convida rir ou chorar. Mas nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá o fim dela. Ninguém sabe nem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia enfim descolorirá. Uma folha qualquer, um desenho, um sol amarelo que descolorirá. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo que descolorirá. Que descolorirá. Que descolorirá. Que descolorirá. Que descolorirá. Conoscono tutti.